Fala aí, pessoal do Cifra Club. Eu sou o Naldão e hoje você vai aprender comigo mais um sucesso do Red Hot Chili Peppers. Atendendo a milhares de pedidos, tá aí Dark Necessities. Bom, essa música, e como toda boa linha de baixo que o Flea cria, dispensa comentários, né? É uma linha criativa, cheia de levadas e sem falar do slap matador pesado que Flea executa. É uma linha de nível avançado para expert. Você deve dominar bem o braço, ter uma boa amizade com o slap, dead note, ter um pizzicato violento para trabalhar com saltos, no caso aqui de duas oitavas, que aliás rola muito no refrão. Além de já estar acostumado com a escala maior e menor de uma oitava. Ufa! Pesado, né? Bora aprender tudo? Então, fora isso, para dar um ganho bacana no som do meu baixo, eu tô utilizando o pedal da Nigo, Best Plus Signature e Felipe Andreoli. Dá uma sacada só na configuração. Então, a parada é o seguinte, para você ligar ou acionar o pedal, basta pisar aqui no switch, assim, ó. Você vai perceber que vai acender uma luz verde. Tá indicando que você está no modo shape. Nesse modo, o Bass Plus nos dá mais punch, dá mais grave e agudo ao nosso som, saca? É bem legal. Quanto aos knobs, fique de boas, pois nesse modo eles não funcionam. Ah, para desligar, é só pisar e segurar um pouco, assim, ó. Então, antes da gente começar a tocar as tabs, eu vou explicar de forma objetiva as técnicas mais relevantes que você precisa estar por dentro para tocar essa música. Vou dar 5 exemplos bem práticos do slap, dead note, salto de oitava, double stop, e escala maior e escala menor, ok? Vamos lá? Primeiro vamos ao slap. Lembrando, o slap é composto do thumb, que significa polegar. Ele consiste em bater nas cordas aqui no final da escala, à frente do captador. Já o pop pluck, na prática significa puxar, e que no geral sempre vai usar os dedos 1 e 2 e 3, no máximo, é para você estar puxando as cordas, dessa forma aqui, ó. E só para fechar, antes de tocar o exercício, o thumb na tab é identificado com a letra T, maiúscula, ok? E para o pluck, na tab aparece com a letra P. Para identificar se é dedo 1 ou 2, pode aparecer tanto a sigla P1 ou P2, ok? Dá uma olhada agora no primeiro exercício. Vamos lá, o primeiro exercício, thumb e pluck. Os exercícios já vão estar dentro do tom da música, ok? Que está no tom de Dó menor. Vamos lá. Lembre-se de fazer sempre bem staccato, ou seja, notas bem curtas, beleza? Agora o segundo exercício, dead note. Então, dead note também é conhecido como ghost note, e dado mesmo, ambos têm o mesmo objetivo, abafar as notas com a mão esquerda. A ideia é não permitir sair o som da nota, e sim um som meio que abafado. E o mute é a opção de abafar com a mão direita, ambos têm também como sigla o X, ok? Vamos sacar o segundo exercício, olha só. Viu como é legal? Bom, depois de ter estudado bem, a ideia é praticar misturando notas presas e abafadas. Vamos para a parte 2 do exercício, que eu montei um estudo para você fazer isso. Olha só. Parte 2, dead note, mute e notas presas. Vamos lá. Terceiro exercício, salto com oitavas.
Bom, para o salto de oitavas, a grande sacada é saber utilizar bem os dedos da mão direita. Agindo assim, você vai tirar um som bem bacana. Do contrário, pode agarrar muito. Você pode perceber comigo que o dedo médio, esse aqui, ó, o dedo 2, é maior que o indicador, correto? Então, para uma melhor execução, a ideia é você usar o indicador para a tônica do acorde, ou seja, a nota mais grave. E na oitava, alguns gostam até de dizer na ponta, você utiliza o dedo médio. Vamos sacar o exercício então, olha só. Quarto exercício, double stop. Esse recurso é utilizado lá no final da música. Então, o double stop é tipo uma versão simplificada do acorde. São intervalos de uma nota a outra. Aqui eu vou dar uma pincelada bem rápido. Para ficar mais por dentro desse assunto, vale a pena conferir a videoaula de acordes no baixo, valeu? No caso aqui, vamos tocar o double stop baseado nos acordes da música. E vou mostrar também como você deve usar a mão direita nessa situação. Uma coisa de cada vez, vamos lá. Então, para os acordes lá bemol maior, temos o double stop dele assim, ó. Na tônica, você pode variar entre o dedo 1 e o dedo 2. E na ponta, você pode usar tanto os dedos 3 e 4. Fica assim, ó. Ou com o dedo 2. E lá na ponta. Ou 4, tá? E para a mão direita, na corda Mi grave, você utiliza o polegar e para a ponta, o dedo indicador ou médio. Fica assim, ó. Ao mesmo tempo, o indicador. Ok? Para os outros acordes, vai ficar assim, então, ó. Olha só. Para Fá menor, tá aqui o acorde. O double stop é esse aqui. Para Dó menor, tá aqui o Dó menor, o double stop fica assim. Para Si bemol maior, que tá aqui, ó, o double stop fica assim. Tocando direto fica assim agora então, ó. E para fechar essa parte de dicas, temos agora a escala maior e escala menor. Para quem não fez o para casa, agora é correr atrás do prejuízo. Flea deixa um belo exercício musical e técnico usando as escalas. O conceito em si é simples. Escala maior para acorde maior, escala menor para o acorde menor. Cada escala para cada acorde. Ah, fica atento ao dedilhado para melhor execução, ok? Olha só como que fica. Vamos fazer então primeiramente a escala de Mi bemol maior. Agora a escala de Ré bemol maior. Agora a escala de Fá menor.
para fechar, a escala de Lá bemol maior, uma oitava acima. Bom, para a primeira introdução da música, a linha de baixo nesse trecho é meio que relax ainda, mas não tão simples. Tem que ter um bom pizzicato, alternando sempre os dedos 1 e 2, e boa resistência, já que esse trecho se repete 4 vezes. Para a segunda introdução, temos o slap matador de Flea dando bem o seu recado. Vamos conferir, Steves? Me acompanhe. Então, para a introdução 1, na música você deve tocar 4 vezes. Eu vou tocar aqui só uma vez, beleza? Vamos lá. Então, para a introdução 2, temos a linha de baixo executando o groove e a assinatura bem firme. Fica atento às levadas com thumb e dead note dentro da técnica de slap, ok? Vamos conferir as tabs. Bom, para o primeiro refrão, temos aí uma linha super envolvente com swing fazendo uso muito do salto de cordas, através das oitavas. Além, é claro, da movimentação muito rápida sobre o braço. Fica atento a esse trecho. Para a introdução 3, a linha de baixo é igualzinha à introdução 2 que eu já ensinei, ok? Se tiver dúvidas, é só voltar ao vídeo. Bora conferir as tabs. Para o primeiro refrão, na música você deve tocar 2 vezes. E vou tocar só uma vez.
Para a segunda parte, a linha de baixo tem pouca diferença. Na verdade, só na estrutura. A segunda parte é igual à primeira parte que eu já ensinei. O que muda é que a primeira parte tem 4 partes e a segunda parte só tem a parte 1 e 2. Mas é a mesma coisa, beleza? Fique ligado nisso aí. Quanto à linha para o refrão 2, essa não muda nada. É igualzinho ao primeiro refrão. Pode ficar tranquilo. E para a terceira parte, temos uma linha muito legal. Temos aí o uso forte da escala maior e escala menor de uma oitava descendente. Vamos conferir as tabs? Olha só. Bom, para a quarta parte e terceiro refrão, a linha de baixo se mantém na mesma onda. Eu já ensinei, ok? Tudo igualzinho. A quarta parte e terceiro refrão é igual à segunda parte e segundo refrão, beleza? Bom, para o final da música rola o solo de guitarra. A linha aqui varia um pouco com pequenas alterações. O que vale lembrar é que para o final do trecho rola os famosos double stops. Fica muito massa. Vamos conferir as últimas tabs? É só me acompanhar. Então, pessoal, essa foi a videoaula do Red Hot Chili Peppers, Dark Necessities, uma pancada musical para tocar e colocar o slap em dia. Dúvidas? É só postar aqui embaixo que a gente responde. Valeu, no mais, eu tô ficando por aqui. Abração, Naldão, bons estudos e até a próxima.